Fala galera rubro-negra, sejam bem-vindos ao canal Esporte Recife e a Notícia. Vamos para mais uma notícia do Leão, mas antes, não esqueça de inscrever-se no canal, ativar as notificações, e deixar o seu like, e comentário. Assim, você fortalece nosso trabalho, e ainda fica por dentro de tudo que rola nos bastidores do maior do Nordeste. Agora é oficial. Pedro Lima, jovem promessa de 17 anos, que está sendo cobiçado por clubes do Brasil e da Europa, teve seu contrato estendido com o rubro-negro pernambucano. A notícia foi confirmada pelo presidente, Yuri Romão, durante uma reunião do Conselho Deliberativo do clube na última terça-feira, 20. De acordo com informações do NE45, o contrato do jogador, que originalmente ia até o final de 2026, foi estendido por mais uma temporada. No entanto, o ponto crucial da negociação foi o aumento das cláusulas de rescisão. Agora, para clubes brasileiros, a multa é de 50 milhões de reais, enquanto para os europeus, é de 80 milhões de reais. Anteriormente, Pedro recebia entre 10 mil reais e 15 mil reais por mês e tinha uma multa de 15 milhões de reais para clubes brasileiros e 50 milhões de reais para clubes europeus. Agora, seu salário aumentará para cerca de 50 mil reais. Apesar de inicialmente estar previsto para receber apenas R$ 24 mil reais devido a certas cláusulas, houve uma renegociação entre o clube e seu empresário. Pedro Lima já teve experiências na seleção brasileira, sendo titular na última Copa do Mundo Sub-17. Além disso, disputou a Copinha deste ano, apesar de ser mais jovem que a maioria dos jogadores. Desde que ingressou no time profissional, ele participou de 5 partidas, marcando 2 gols e fornecendo uma assistência. Seu contrato com o Leão da Ilha agora se estende até setembro de 2026. Após sua destacada participação na Copa do Mundo Sub-17, clubes do Brasil e de países como Alemanha, Portugal, Espanha, Inglaterra e Itália demonstraram interesse no jogador, buscando informações junto à diretoria rubro-negra. Na partida contra o Fortaleza nesta quarta-feira, 21, pela Copa do Nordeste, uma delegação composta por 4 olheiros da Bulgária, representando o Ludogorets, e 3 da Turquia, representando o Trabzonspor, chegaram a Recife para acompanhar o confronto de perto e analisar não apenas Pedro Lima, mas também o jovem volante Fábio Matheus. E aí, torcedor rubro-negro, você acredita que o Sport irá vender logo Pedro Lima, ou acha que ele ao menos terminará a temporada com a camisa rubro-negra? Deixe sua opinião nos comentários, pois ela é muito importante para nosso trabalho. E não esqueça de inscrever-se no canal, ativar as notificações, deixar o like, o comentário, e compartilhar o vídeo. Assim, você fortalece nosso trabalho, e ainda fica por dentro de tudo que rola de importante nos bastidores do maior do Nordeste. Pelo Esporte Tudo. Até a próxima!